pessoal, Feliz Natal! Eu ia fazer a live ontem, mas não deu. Então estou fazendo hoje, né? Comemoração ao Natal aí. E lembrando que o Natal é o nascimento de Jesus. Não podemos esquecer disso, né? Não é só Papai Noel, não. Nascimento de Jesus. E hoje fiz a live aí pra gente tirar algumas dúvidas. Espero que a internet ajude aí. E eu já coloquei na descrição do vídeo alguns links, né, que perguntas frequentes, né, que as pessoas fazem, como fazer vibrato, coloquei na descrição do vídeo. Eu espero que esteja mesmo, coloquei pelo celular. E aí tem como fazer vibrato, como você tirar um somzão do violoncelo, enfim, tem algumas dicas, como você fazer o baixo do Canon, né. Opa. Ensino passo a passo como fazer isso aí, tá bom? Alguém tem alguma dúvida? Vamos ver aqui. Diego, Gabriel, tudo bem? É, depois de muito tempo, é isso mesmo, faz tempo que eu não faço uma live. Espero que a internet ajude. Tá chegando bem pra vocês aí? Áudio, o vídeo, como tá? Alice, tudo bem? Gustavo Silva, olá. Walter, boa noite, Walter. Feliz Natal, valeu. Eduardo, aproveita e dá um like aí, pessoal. E vamos de música, vou tocar algumas natalinas. Pessoal, Flávio, tudo bom, Flávio? Ah, o Gustavo falou que o áudio está bom. E aí, como vocês passaram de Natal aí? Comeram muito? Então, se você tiver pergunta, a ideia é tirar dúvidas, né? Que muita gente fez pergunta para mim nos comentários. Eu tento responder o máximo, né? Os comentários dos vídeos. E a ideia é responder alguma dúvida mesmo, curiosidades, perguntas, enfim, tá bom? Thank you.
famoso Jingle Bells, né? Renan, tudo bem? Renan Ortega, tudo bem? Graças a Deus. Manda um oi pra Mauá. Um oi pra Mauá, São Paulo. Já fui em Mauá, já. Gustavo Silva, Boas, fala um pouco da quarta posição para a posição do capotaço. Cheguei nessa fase, gostaria de dicas. Então, a quarta posição, a referência, eu tenho o polegar, né? Que é aqui embaixo do braço, né? Show. Aqui na mão, daqui fica mais fácil. Ó, terminou o braço, né? Aqui é a referência da quarta posição, onde o polegar para, quarta posição. E aí o primeiro dedo vai... É, praticamente está na mesma direção do polegar, ó, tá vendo? Aqui é a quarta posição, né? Basicamente é isso. Vamos pensar na corda lá. Então, meu polegar abaixou aqui, né? Terminou o braço, aqui no limite aqui do polegar. Coloquei meu primeiro dedo e a nota Mi. Pensando nas notas naturais, por enquanto, sem sustenido e nem bemol. Aí o segundo dedo Fá. E quarto dedo Sol. Essa é a quarta posição, ok? Próxima nota é o Lá. Né? Então vamos fazer o seguinte. Primeiro dedo no Mi, segundo dedo Fá. Agora eu vou trocar o meu segundo dedo do Fá pelo primeiro dedo. Porque o Fá, troquei. Primeiro dedo no Fá. Agora, segundo dedo, eu vou tocar o Sol estendido, aberto, ó. Ok? E o terceiro dedo, o Lá. Você viu? A posição ficou toda aberta. Essa é a quinta posição, ok? Então, a referência é meu primeiro dedo, que está no Fá. Aí eu consigo alcançar o Sol e o Lá, terceiro dedo. Temos o Fá aqui, vamos tocar o Sol. Agora o Sol eu vou trocar pelo primeiro dedo. Então aqui estamos na sexta posição. Aí através do Sol eu consigo tocar o Lá aberto e o Si também, bem esticado. Aí nesse caso o polegar já sai da posição, né? O polegar, deixa eu virar aqui pra vocês. Ó, o polegar já fica mais de lado, não vai ficar mais atrás, porque não tem como, né? Então, parei na sexta posição. Primeiro dedo no Sol, a referência é sempre o primeiro dedo. Aí toco Lá e o Si natural. Essa é a sexta posição. Aí voltei. Si, Lá e Sol. Agora, a próxima nota é o Lá, certo? Vou tocar meu primeiro dedo no Lá. Se você quiser, você pode tocar harmônico, sem relar na corda, né? Vai dar harmônico. Lá, Si, segundo dedo, e o Dó pertinho, que é meu tom, terceiro dedo. Essa é a sétima posição, que é o meu primeiro dedo no Lá, entendeu? E lembrando que o polegar já fica um pouco pra fora aqui, não fica mais aqui, embaixo aqui do braço, tá? Então basicamente é isso. Então temos aqui a quarta posição, quinta, sexta e sétima, ok? Depois da sétima a gente inicia o capotaço, que é o polegar sobre a corda. Então a referência seria o harmônico, por exemplo, temos o Ré harmônico. Vou colocar meu polegar sobre o Ré harmônico, ó, bem retinho. O polegar fica bem reto, não pode ser torto aqui, nem torto assim. E nem pra cá e nem pra cá, sempre retinho. Que vai ser a referência. A partir do Ré eu consigo fazer uma escala de Ré maior, ó. Ok? É sempre importante deixar o polegar. No caso, o polegar está nas duas cordas, que é no Ré e no Lá. Ok? Basicamente é isso. Mesma pergunta. Paulinho, fala lá, ficou show esse som natalino. Valeu! Diego Gabriel, a clave de Sol pode ser tocar no violoncelo ou só para a clave de Fá? Boa pergunta, Diego.
Então, violoncelo, pra quem não sabe, deixa eu abaixar um pouquinho o vídeo aqui, pra ver se fica mais fácil. Aí, dá pra ver mais violoncelo. Então, pra quem não sabe, o violoncelo usa as três claves. É isso mesmo. A comum é a Fá, né? Clave de Fá, ok? E aí tem as posições intermediárias, que da quarta aqui em diante, que a gente usa a clave de Dó na quarta linha. Não é a terceira, aquela viola. É da quarta linha. E também clave de Sol. Dessa posição já dá pra... Por exemplo, o Dó central, que é na primeira linha suplementar inferior na clave de Sol, que é o Dó central, é esse Dó aqui do violoncelo. Ok? Então você pode também ler clave de Sol tranquilamente. Através daqui, o Dó central, clave de Sol, só por referência. O Dó, por exemplo, do terceiro espaço, é esse Dó aqui que eu fiz agora há pouco, ensinando a sétima posição. Esse Dó aqui, ó, é o Dó do terceiro espaço da clave de Sol. Ok? Então o violoncelo usa as três claves. Interessante que às vezes no meio da música, às vezes no mesmo compasso, muda, passa pelas três claves assim, ok? Mas geralmente é muito comum a de Fá, mas como o violoncelo tem extensão grande, né? Tanto notas graves como agudas, então é possível tocar nas três claves. É tudo para facilitar, não é para complicar não. Por exemplo, se eu escrever na clave de Fá o agudo aqui, aí vai ficar muitas linhas suplementares, aí vai ficar ruim de enxergar a nota, entendeu? Então a clave é para facilitar a leitura. Vamos ver, mais pergunta. Dá uma dica de escalas com mudança de posição para treinar. Paulinho. Então algumas dicas de escala com mudança de posição. Tem um método chamado SevSeek, que é a mudança de posição. Se quiser posso adivinhar, tem no e-mail. Meu e-mail é boasmusica@hotmail.com. E ele coloca os dedos certo para você trabalhar justamente a mudança de posição, né? A escala tem muitos métodos de escala que você pode fazer. Agora é importante você atentar realmente na mudança de posição, né? Então você tem, por exemplo, vamos fazer da primeira para a segunda posição aqui, ó. Primeiro dedo do Mi aqui na corda Dó, ok? Então você tenta não tirar o dedo da corda. Entendeu? Não tira o dedo da corda. Sempre escorregando. Né? Imagina que você está escorregando. Sempre escorregando. Isso vai facilitar você tocar mais afinado, ok? Ó. Quase um glissando. Ok? Geralmente a gente treina mesmo assim, fazendo esse glissando. Claro que na hora de tocar não pode ficar fazendo glissando. Mas é uma passagem para você memorizar a memória muscular aqui, ok? Sempre lento. Mesmo as mudanças rápidas, você pensa que faz um caminho. Não pode chegar e pá, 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 ok? Então, pensa sempre nisso. Quando mudar de posição, sempre lento, levando o bloco todo da mão, ó, do braço, para a mudança. Até ir acostumando. Então, sempre quando fizer escalas em relação às mudanças, sempre pensa nisso, escorregando. Ok? Sempre com calma, nunca. Opa, lá, pra cá, tá bom? Isso vai ajudar bastante você, a afinação, tá? E a segurança. Porque você tá percorrendo um caminho. Bom, é mais, o som do meu violoncelo está feio, será que é as cordas? Às vezes sim, se as cordas ficam velhas, ela fica com som mais anasalado, perde pouca qualidade, entendeu? Mas é sempre bom levar um luthier, porque como é um instrumento de madeira, varia muito, né, de acordo com a temperatura, né? E aí ele pode desafinar, ele pode alterar até o cavalete, a alma, então ajustando. Inclusive eu deixei no link também sobre um ajuste de instrumentos, que eu fui no luthier, no Roger Silva, ajustar, eu troquei o cavalete. Ele falou sobre os principais ajustes, né, do violoncelo, que está na descrição desse vídeo, os principais ajustes
de violoncelo. Quando você compra um violoncelo, ou você quer adquirir um violoncelo, e aí ele fala sobre os principais ajustes, né? Que é cavalete, pestana, enfim, tá bom? Então, o som do violoncelo está feito, então pode ser as cordas, quando elas ficam velhas, né? Pode ser também breu, a crina que você usa, às vezes a crina fica velha do arco, também varia o som, não quer pegar mais, né? O som começa a ficar feio, tá bom? E também pode ser até a tensão mesmo do arco, né? Muita gente pressiona muito o arco aqui com a mão, aí o som fica tenso, entendeu? Sempre tem que relaxar para o som ficar bem fluido, não ficar tenso, né? Porque a corda tem uma vibração, o arco também tem uma vibração. E se você pressiona muito o arco, essa vibração acaba prendendo, né? Aí não consegue ter a mesma desenvoltura que seria relaxado, tá bom? É isso aí, pessoal. Dá o like aí no vídeo. Feliz Natal pra todos, embora já passou. Não deu pra fazer a live ontem, tô fazendo hoje. O lá pode ser harmônico natural? Sim, claro. O lá é harmônico natural, né? Tem o lá aqui, que é o mesmo lá, que é na corda ré, na quarta posição. Harmônico natural, que é os harmônicos que você não precisa apertar outras notas. Tem os harmônicos artificial, que você aperta uma nota para dar outra. Por exemplo, aqui, ó. Tô apertando o si com o polegar e tocando uma quarta acima. Harmônico artificial, isso. Que aí eu tô executando para produzir esse harmônico, entendeu? Eu tô usando outros dedos para produzir. Finanças, meu nome é Kate. Prazer. Sempre bom falar o nome, pessoal. Como a Kate falou aqui, porque às vezes eu não sei o nome, né? Às vezes o canal é um nome diferente. Valdemir, tudo bom, Valdemir? Meu caro, boas festas. Achei que ele tava falando meu nome, mas é meu caro, boas festas, e não boas. Feliz ano, obrigado, igualmente. Cheio de paz, saúde e virtude dos céus para você e sua família. Muito obrigado, Deus abençoe. Rafael Pinheiro, olá, gostaria de saber qual a posição correta do cavalete. Dá para tocar cello numa partitura de em flauta transversa? Dá, se a flauta for em dó. Se a flauta for em dó maior, dá para tocar, porque aí você vai ler a clave de sol. Ou você toca a oitava abaixo ou na mesma oitava da flauta. Às vezes pode ser muito agudo. Vamos ver sobre o cavalete. Olá, gostaria de saber qual a posição correta do cavalete. O cavalete, cada violoncelo... Deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Vamos ver se... Cada violoncelo tem um ângulo aqui do espelho, né? Então o luthier vai ajustar o ângulo também do cavalete de acordo com o ângulo do espelho, ó. Tá vendo? Ó. Ok? Agora tem o lugar correto, né, digamos, claro que vai muito do ajuste do luthier e em relação à sonoridade. Temos aqui no F uma marquinha, ó. Geralmente o cavalete fica bem reto aqui, ó, nessa mesma posição, tá vendo? Se você olhar no seu violoncelo, vai ter uma marquinha bem no meio do F, que é a marquinha do F, né? Então geralmente vai ficar aqui o cavalete. Então a mesma medida que tem aqui, tem que estar também desse lado, em relação ao F, ok? E ele tem que estar bem reto, ó, dá pra vocês perceberem? Tem que estar bem reto. Parece que tá um pouquinho pra frente, como eu acabei de tocar, aí eu tenho que sempre acertar um pouquinho pra trás, ó, ok? Então sempre aqui, ó, mesma medida aqui, desse ângulo, daqui pra cá também. E tem essa marquinha aqui, ó, que é exatamente onde o cavalete vai, bem no meio aqui, ó, da perna do cavalete. Ok? Então praticamente essa é a posição correta. Em relação à altura, vai depender do luthier que ele vai fazer conforme o espelho, ok? E, inclusive, eu gravei um vídeo recentemente falando sobre o ajuste do cavalete. Se você entrar no meu canal, coloca lá vídeos, aí você vai ver um vídeo que eu gravei, um vídeo de 11 minutos mostrando todo o trabalho que ele fez lá trocando o cavalete. Bem legal o vídeo lá, vale a pena conferir. Não, eu acho que eu não coloquei na descrição do vídeo, mas se você entrar no meu canal, tem lá esse vídeo lá. Clica no canal, entra em vídeos, e lá você vai, acho que uns últimos 4 vídeos, eu acho. Tá bom?
Aproveita e dá um like aí, pessoal. Nossa, também queria esse método de mudança de posição, como baixar ele. É um método de seek. Fica mais fácil se vocês me enviarem um e-mail, que eu envio para vocês. Meu e-mail é boasmusica@hotmail.com. Eu posso demorar um pouco para responder, mas eu respondo, tá? Se eu demorar, manda de novo. Azaf, meu nome é Áureo. Oh, grande prazer. Errado o vibrato com o punho? Então, eu não recomendo muito. Tem gente que faz o vibrato com o punho. Eu penso, inclusive na descrição do vídeo tem também falando sobre vibrato, um vídeo que eu gravei falando sobre vibrato. Então eu recomendo usar, você pode usar todo o braço a seu favor, como um pêndulo, entendeu? Fica muito mais fácil. No começo é um pouco chato, né? Mas se você procurar relaxar isso, acaba sendo bem natural esse tipo de vibrato, né? E não com o punho, né? Eu prefiro esse. Tem várias técnicas, mas se você conseguir relaxar, fica muito mais fácil e natural. Muito mais relaxado, entendeu? Então, e aí você não precisa fazer muita força. É o próprio pêndulo que você faz em relação ao braço que ajuda a executar o vibrato. Boa noite, mostra como é o efeito, recurso e avanço. Como assim? Seria a mudança de posição? Vinipinho. De nada, da Kate. Kate, né? É isso? Olá, boa noite. Tenho 3 anos de célula e fazem 6 meses que estou com a Mauro Calisto e queria uma de qualidade melhor. Qual é uma boa, mas não muito cara? Infelizmente é algo difícil, né? Porque as cordas estão bem, bem caras, né? A Mauro Calisto, quando ela é nova, ela até tem uma qualidade boa. Pena que ela perde rápido a qualidade. Mas em custo-benefício, eu acho que é a melhor corda. Até porque é fabricação brasileira. Inclusive a fábrica é no Ipiranga. Quem mora perto do Ipiranga, em São Paulo, procura a fábrica lá, liga, dá uma ligada para eles. Eu acredito que eles devem vender. Uma vez eu comprei lá. E o preço bem mais em conta. Tem umas marcas que tentam comprar jogos, né? O melhor é ter um site que chama GoStrings. Não sei se você já ouviu. GoStrings.com. Que é bem em conta. Às vezes, o problema é que às vezes pode vir imposto. Mas se você comprar o jogo inteiro, fica relativamente em conta. Melhor que eu comprar aqui, né? Aí tem Tomastic, tem a Iaga. Iaga, que eu acho que é um preço razoável, que não é não tão caro quanto uma Eva Pirase, né? Então acho que é um preço médio, Iaga. Kelvin, manda salve aí. Salve, Kelvin. Valeu, Pedro. Gabriela, também queria saber uma corda boa, tirando uma hora Calisto, e que não seja muito caro também. Então, como eu acabei de falar, tem a Iaga, que eu acho que é interessante, não é tão cara. Né? Tem algumas opções. Eu não lembro agora o nome, mas eu estava pesquisando algumas cordas em torno de R$500, R$600, essa média. Entendeu? Mas lembrando que a Mauro Calisto é boa quando é nova, depois acaba perdendo a qualidade. Mas em custo-benefício, é melhor do que Paganini, enfim, outras cordas por aí. A Mauro Calisto eu acredito que é a melhor em relação ao custo-benefício. Mas agora para a pessoa que quer se profissionalizar ou ter um instrumento melhor, aí tenta investir em uma corda melhor, tá? Que aí vai de acordo com o instrumento, vai realçar o som do seu instrumento, vai dar uma diferença muito, muito grande. Boa noite, tudo bem? Estou aprendendo a música e quero tocar violoncelo. Qual a marca você indica aí? Então, o importante, mais do que marca, porque às vezes nem sempre a gente tem condições de comprar de um violoncelo muito bom de cara, é importante você ter um instrumento bem ajustado, ok? Se estiver bem ajustado, o cavalete, todos, inclusive na descrição desse vídeo, coloquei um vídeo que é principais ajustes, que eu perguntei para o Roger Silva, aí ele fala os principais ajustes que você tem que fazer no violoncelo, ok? Então, uma marca que eu já tive, meu primeiro violoncelo foi um Blaver, eu acredito que a pronúncia é Blaver.
E é um violoncelo muito bom, a madeira bem legal, né? Curtimos custo-benefício. Hoje melhorou muito a construção dos violoncelos, mesmo os mais simples, eles melhoraram muito mesmo. Então, praticamente a maioria dos violoncelos é bem confiável você comprar, porque geralmente é bem ajustado. Mas é sempre importante levar alguém, quando você for comprar, alguém que entenda. Uma vez eu fui numa loja e o espelho estava tão baixo que não tinha condições de tocar. Eu até falei para o vendedor, mas o vendedor também não entendia. Ele falou: não, não. Né? Então, se a pessoa não entende, vai comprar um instrumento que está todo desregulado. Então, é importante você levar alguém que entenda e depois levar para fazer os principais ajustes, ok? Você conhecer alguém que tem um instrumento usado, eu recomendo comprar usado. Às vezes já vem ajustado, já vem amaciado algum som, alguma coisa, né? Já você pode ganhar um pouco nisso, ok? Eu tenho um instrumento à venda. Depois entre em contato, a gente pode conversar. Eu envio foto do instrumento, que é um violoncelo para iniciante. Né? O violoncelo está bem, está ajustado, bem legal, está novinho. Tá bom? Vamos ver mais. Boas fala sobre a escala de Dó menor, melódica, Eliseu Cello. E harmônica, escala de 3/8. Legal. Então, a escala menor, melódica, harmônica, tem muitos métodos que ensinam, né? Tem o Galamian, tem o Anatoly, né? É importante você conhecer a estrutura da escala, né? Menor, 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 harmônica e menor melódica, né? Tem a menor natural, que na verdade ela sobe de um jeito e desce do outro, né? Enfim, eu recomendo você procurar métodos, porque o método, se eu for explicar agora, vai ficar muito extenso o vídeo, né? Mas eu vou tocar a escala para você. Escala menor. Ó, vamos primeira harmônica, que tem o sétimo grau alterado, né? É bom que eles marcam o dedilhado certinho para você fazer cada escala, tanto menor harmônica, menor melódica, maior, inclusive várias oitavas. Tem o método Galamian, tem o Anatoly, enfim, diversos métodos, tá bom? Entre em contato, eu acredito que eu tenha em PDF, eu posso te mandar, tá bom? Podia falar rapidamente das posições, segunda, terceira e quarta, por cima, para eu ter uma ideia? Obrigado, Guilherme, Manoel, tudo bom? Então, as posições que definem, isso é uma polêmica, uma coisa que é difícil, né? Tem método, por mais que está escrito lá, mas não tem ninguém que fala realmente o que, né? Pô, essa, como faz essa posição, ou esta, enfim. Então, eu penso assim, a referência é o primeiro dedo. Onde eu estiver meu primeiro dedo vai ser a posição que eu estiver. Claro que a mudança também do bloco inteiro aqui da mão tem que estar de acordo. Então, essa mudança, esse conjunto que é a mudança de posição, ok? Então, temos aqui meu primeiro dedo, por exemplo. Vamos pensar na corda lá, tá? Corda lá. Meu primeiro dedo na corda lá, eu tenho si. Ok? Então, essa posição é a primeira posição.
próxima nota eu tenho um dó. Então eu vou tocar meu primeiro dedo na corda dó. Ó, então mudei de posição, o bloco inteiro foi pro dó, ó. Aqui é a segunda posição, ok? Aqui eu posso executar dó, ré, terceiro dedo, ou mi bemol. Ou ainda, dó, ré com segundo estendido e mi natural. Ok? Pode ser também o dó sustenido, que é só avançar meio tom, ó. Essas são as... Tanto dó sustenido como dó natural, segunda posição. Voltamos para a primeira. Quarto dedo é o ré. Eu vou trocar o quarto dedo pelo primeiro. Na nota ré. Então, temos aqui a terceira posição. Terceira posição, eu consigo tocar o mi natural e o fá. Ou ainda, mi bemol segundo dedo. Fá quarto dedo. Ou ainda, ré, mi estendido e fá sustenido. Entendeu? Então a referência é o primeiro dedo. Ok? Avancei mais uma nota, que é o mi, com o primeiro dedo. Ó, a posição mudou. Temos a quarta posição. Ok? Então esse bloco todo, partindo como referência o primeiro dedo, é o que eu vou chamar das posições. Eu vou identificar as posições. E aí também tem outra questão aqui. Temos aqui o si. Né? Estamos na corda lá, primeiro dedo si. Eu coloquei meio tom para trás, o si. Eu vou chamar de meia posição. Muita gente tem dúvida nisso. É meia posição. Então temos si. Si natural. Meio tom para trás. Si bemol. Ok? Então, ó, se o meu primeiro dedo está aqui e mudei o bloco todo, eu estou na meia posição. Voltamos para a primeira. Primeiro dedo no si, que é si natural. Primeira posição. Agora, se eu manter essa posição e depois esticar meu primeiro dedo para trás para executar o si bemol, eu continuo na primeira posição, porque eu não mudei o bloco todo, ó. Como eu fiz anteriormente. Eu mantive o bloco na primeira posição, mas só que estiquei o meu primeiro dedo para dar o si bemol. Geralmente a gente faz isso para mudanças rápidas. Né? Porque a gente mantém essa posição. Ou seja, eu estou na primeira posição, mas eu estiquei o primeiro dedo para trás. Ou seja, primeira posição com posição estendida. Estendi meu dedo, primeiro dedo para trás. Tá bom? Deu para entender? Por cima... Recuo do primeiro dedo para o mi bemol, si bemol, lá bemol, é van. Ó, acabei de falar, né? É a estendida da primeira que ele falou, da primeira recuo, né? Do primeiro dedo, você tem o mi aqui. Recuo meu primeiro dedo, mi bemol. Aí eu chamo de meia posição. Se eu mudar o bloco inteiro, que é a da mão, eu chamo de meia posição. Agora, se eu manter essa posição e só esticar para trás o primeiro dedo, show. Aqui estou na primeira posição, ok? Se eu manter essa posição e só esticar para trás o primeiro dedo, eu ainda considero primeira posição, só que com detalhe, estendida. Posição estendida do primeiro dedo para trás, entendeu? Ó. Agora, se eu mudar o bloco todo, aí é meia posição. Aqui eu estou mi bemol, mi natural, fá natural e fá sustenido, quarto dedo. Na meia posição, ok? Vamos ver mais perguntas. Daqui a pouco estaremos encerrando a live. Como tocar arpejo de segunda oitava com uma grande velocidade? Na guitarra é fácil por causa das alturas das cordas, mas o cello som sai mastigado. É, o problema é que além do violoncelo tem a mudança de corda, né? Quando você faz o arpejo, né? Importante é você deixar sempre os dedos o máximo contato nas cordas possíveis. Se você levantar muito os dedos, você não vai ter muita agilidade. Então tenta manter o máximo aqui na corda. Ó, parece que eu nem toquei, né? Né? Isso é treinando. Claro que tem exercícios de articulação que a gente usa para articular.
Ok? Mas é importante sempre manter nas cordas. Quanto mais contato nas cordas, mais rápido você vai conseguir fazer. Eu acredito que se você toca guitarra, eu acredito que essa mão esquerda sua já é desenvolvida. Eu acho que o que tem que desenvolver é o arco, o golpe de arco, né? Então você pode praticar exercícios simples, por exemplo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, depois fazer colcheia, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, depois tercina, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, depois sempre colcheia, 1, 2, 3, 4, ok? O golpe de arco, talvez você precisa fazer... praticar esse exercício em todas as cordas e depois tentar fazer junto com o arpejo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Depois encocheia. Depois em tercina. Sempre encocheia. E assim vai. Aproveita aí, pessoal, dá um like pra ajudar, tá bom? Na descrição desse vídeo tem vários links que dá pra você acessar, tem dúvidas, ajuste de violoncelo, tem o meu site, tem o meu Instagram, segue lá no Instagram, tá bom? Vamos ver mais perguntas, estamos já encerrando, daqui a pouco vamos encerrar a live, tá bom? Cordas macias, médias ou mais duras, interfere muito no som ou é por preferência mesmo? Ah, interfere um pouco, né? Interfere um pouco, porque se você tem a corda dura, né? Ela, você, quando ela dura, você automaticamente quer pressionar mais ela, né? Para fazer mais som. Então ela acaba projetando um pouco mais, pelo menos é o que eu acredito, entendeu? Mas o importante é sempre vibrar a corda, porque não adianta também apertar muito, mas se a corda não tem a vibração dela... não vai ter projeção de som, entendeu? E também tem gosto, tem gente que gosta de cordas mais duras, outros mais leves, principalmente quando depende também muito do repertório. A pessoa às vezes vai tocar um bar, ela prefere umas cordas mais leves, né? Aliás, umas cordas mais macias, né? A pessoa vai tocar um divórcio da vida, daí tem umas coisas mais duras. Assim vai. Olá, estão vendo meu e-mail? Tenta enviar um e-mail pra mim, Rafael. Não tenho como anotar agora. Tá? Meu e-mail é boasmusica, boas com Z, boasmusica@hotmail.com, tá? Valeu, Paulinho. Valeu, Bala. Te mais obrigado. Amém. Ó, pergunta frequente, essa é do Lucas. Ser gato, é isso? Em quanto tempo uma pessoa demora para aprender a tocar violoncelo? Né? Depende muito. Depende da disponibilidade que você tem para estudar diariamente. O importante é sempre ter o contato com o instrumento. Disciplina. Você precisa estudar todos os dias, mesmo que seja pouco. Procure estudar todos os dias. Isso que vai fazer a diferença a longo prazo. Não adianta eu, por exemplo, ter um dia na semana, estudar 8 horas e na semana inteira não estudar nada, entendeu? É preferível eu ter por dia pelo menos 1 hora, por exemplo, 30 minutos. Depende muito, né? Então o importante é ter disciplina. Agora a questão de tempo varia de pessoa para pessoa. Tem pessoas que têm uma facilidade... sei lá, com arco, com a esquerda, outros têm mais dificuldades. Mas eu acredito que com uma boa orientação, e se você tiver disciplina, você vai desenvolver rápido. Com 6 meses a 1 ano, aí você já consegue tocar algumas coisas, pelo menos na primeira posição, e aprender algumas posições, entendeu? E depende muito também da orientação. Eu gosto, por exemplo, de estimular meus alunos a, com pouco tempo de aula, já aprender outras posições, sei lá, com 3 meses, de aula, dependendo do, né, da disponibilidade de estudo do aluno, eu já inicio escalas com mudança de posição, para a pessoa conhecer o instrumento, para não ficar sempre na primeira posição. Porque às vezes se a pessoa fica muito, tem, sei lá, 1 ano, 2 anos na primeira posição,
Ela pode até tocar bem a primeira posição, mas depois ela fica com medo de arriscar as outras posições, né? Então, com escalas, dá pra gente fazer já as outras posições, já dá pra aprender as outras posições fazendo escalas, ok? Então, varia muito, um ano, dois anos. Pra você estar tocando, por exemplo, um prelúdio da primeira suíte de Bach, leva um ano, depende do aluno. Já tive aluno de com uns 3 meses... 3 meses a 6 meses já consegui tocar o prelúdio da primeira suíte. Isso o aluno começando do zero. Mas isso depende muito da disponibilidade, né? Eu tive uma aluna que com 3 meses conseguiu tocar o prelúdio inteiro, com mudança de posição e tudo. Mas ela estudava todos os dias e bastante. Ou seja, e disciplina, né? E agora tem outros alunos que já levam 1, 2 anos, 3 anos, entendeu? E é importante é ter essa disciplina. Vamos ver mais... Outra dúvida, quando toco escalas, é preferível o uso de exceções ou da mudança de posição? Por exemplo, a escala de Mi maior ou Si maior. É, a escala de Mi maior você é obrigado a mudar. Aqui já tem, no Mi maior, primeiro dedo aqui, já tem extensão lá. Você estudar de duas formas, com extensão, né? No caso Mi maior que já tem extensão do Mi para o Fá sustenido, né? E aqui também, do Lá para o Si, entendeu? É importante. É, eu penso é o seguinte, quanto menos mudança você tiver na escala, vai ser melhor. Você vai conseguir executar mais rápido as coisas. Ó, aqui, por exemplo, tive 3 mudanças. Já fiz um oitavo. Se eu mudar, por exemplo, aqui, você viu quanta mudança? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então foram 6 mudanças, né? Não é errado, mas eu prefiro você fazer com as extensões. É um pouco chato essas extensões, mas é importante para você manter esse bloco aqui e conseguir executar mais rápido as notas. Ok? E procure métodos de escalas que tenham dedilhado, que eles vão indicar para você o dedilhado certinho, tá? É, eu acho importante fazer execuções com ou sem extensão, tá bom? E eu parto do princípio, quanto menos mudanças, é melhor. Quanto menos mudança de posição, mais rápido você vai conseguir fazer aquela escala. Claro que tem algo particular, que depende muito também da passagem que você está executando, tá? Mas, como estamos falando de escalas, é importante saber das duas formas. Vamos ver mais. Olá, estou ainda nos... Erivalto. Olá, estou ainda nos primeiros passos e ainda tenho um problema com a extensão nas mãos. Me passa umas dicas. Ah, na descrição desse vídeo eu estou ensinando o Canon, né, que é o baixo do Canon. E eu faço a extensão. Tenta dar uma olhadinha para ver se você consegue assimilar essa extensão aqui. Tá bom? É porque o que acontece? Deixa eu tentar aproximar mais aqui. O que acontece com essa extensão? Eu tenho aqui o dedo, meu dedo, eu vou estender. Então a pessoa pensa que tem que fazer isso aqui, ó. Um dedo é... Aí ele acaba tirando tudo da posição à mão, né? E quando você fizer isso... Ó, quando você fizer a extensão, tô fazendo aqui embaixo só pra ficar mais fácil pra ver. Fizer a extensão, tenta acompanhar o polegar. Ó, o polegar tá aqui embaixo. Vou fazer a extensão. O polegar vai acompanhando, ó. Tá vendo? Isso facilita a abertura, ó. Se eu manter o polegar aqui e fazer a extensão, ó como fica o dedo. Tudo torto, ó. Agora, se eu faço a extensão abrindo o polegar, acompanhando o segundo dedo, ó, fica muito mais fácil a abertura, ó. Né? Fica muito mais fácil o polegar acompanhando, ó. Ok? Espero ter ajudado de alguma forma. Mais perguntas? Daqui a pouco vamos encerrar a live. Gustavo, quais essas músicas que você tocou no início? Você que fez o arranjo? Ou tem como encontrar... Ah, eu encontrei na internet as partituras. Tem um site super bacana, se chama...
superpartituras.com.br. Tem coisas ruins lá também, mas tem coisas muito boas que eu baixei de lá. superpartituras.com.br. Flávio, ótimas dicas, obrigado. Lucas, fala sobre extensão, acabei de falar. Deu para entender alguma coisa? Inclusive tem um vídeo aqui na descrição desse vídeo falando sobre o Canon, que é o baixo do Canon, sabe? Aquela música bem famosa. Aí eu tô ensinando baixo. E tem essa extensão. Tenta dar uma olhada lá depois para você tentar assimilar essa mudança, essa extensão, tá bom? Vini, valeu boas ótimas dicas. Como já tinha me recomendado a Iaga, acho que vai ser minha próxima questão. Que legal. Bacana. Fala sobre extensão, ó. Alexandre, tudo bom, Alexandre? Lucas, obrigado, boa, valeu. Azaf, que o nome não é Azaf, né? É outro nome, né? Muito obrigado, Deus abençoe, amém. Lucas, fala um pouco sobre a região do arco na corda. Então, a região do arco da corda, eu penso sempre entre o cavalete e o espelho, sempre aqui no meio, tá? Tá meio torto, aí. Sempre aqui mais ou menos no meio. Se o som ficar muito estridente, aí você vem mais aqui pra região do espelho, tá? Quanto mais você ficar na região do espelho, mais aveludado vai ficar o som. Só que se você ficar demais aqui em cima, aí também fica muito aveludado, né? Então é bom você tocar a corda solta. Toca a corda solta e verifica onde fica o som mais agradável. Considerando que tenta colocar, usar todas as crinas na corda, tá? Que aí vai vibrar bem a corda. Quanto mais o som forte que você quiser fazer, você vai ter que se aproximar mais do cavalete. E aí você vai ter que colocar mais pressão e um pouco mais de velocidade no arco. Agora, se você quiser um som mais leve, vem um pouco mais aqui na região, mais do espelho, tá bom? Então, com o tempo, você acaba tendo o controle do arco, e aí você vai conseguindo, dependendo da música, ter esse controle de mudar, vai pra lá, vai pra cá, tá bom? Só que aí, tenta manter um princípio, um som, por exemplo, aqui, e mantém esse som, porque você tem que educar seu arco para tocar retinho. Aí depois disso, que você começa a experimentar essas nuances aqui, vai pra lá, vai pra cá, tá bom? Por exemplo, se eu vou fazer algo bem pianinho, bem baixinho, eu uso menos crina, ó, crina o arco, e uso mais perto do espelho. Agora, se você quiser mais forte, aí vai mais pro cavalete, tá bom? Oi, mais. Você tem partitura de cello? Na internet é muito difícil achar. Ainda estou na primeira posição com a extensão do primeiro dedo. Eu tenho algumas, mas é mais de métodos, né? Realmente é difícil achar minhas partituras de. Manda um e-mail para mim, eu tento achar alguma coisa. Eu tenho alguns métodos que eu posso te enviar, tá bom? Meu e-mail é boasmusica@hotmail.com. Valeu! Jaron, é isso? Jaron Castro? Rafael Pinheiro, amém. Deus abençoe. Alexandre, material para estudo, métodos bons. Que eu, para iniciante, que eu indico muito, eu uso muito com meus alunos, é o Dotzauer, o método Dotzauer, ok? O legal dele é que ele começa bem passo a passo, dedo por dedo, corda solta, e logo no começo também, acho que na terceira lição já tem uns duetos para você fazer já com o professor, é bem interessante. Depois, eu não costumo usar todo ele, até porque são três volumes, né? O método, né? Então acaba ocupando muito tempo. Se a pessoa tiver disponibilidade de estudar, mas eu costumo pegar os principais, depois trabalho ligadura, aí depois eu posso entrar naquele que é o Dotzauer 113 estudos, que aí já é mais característica de solo, que aí já trabalha muita dinâmica, né, tempos, enfim, articulações, tem série de coisas. Basicamente são esses métodos que eu uso, né? Aí mais avançado tem um Popper, né, um método muito bom. Tem métodos de escalas também. Galame, enfim, ok? Tem um Seven Seek de mudança de posição,
Tem o CERVSIC de arco, que também são métodos muito bons. Patrícia, tudo bom, Evandro? Edivaldo, boa noite, Paz. Quais músicas para iniciante é mais fácil de tocar? Sou iniciante, fica só na escala, cansa muito. É, fica só na escala, cansa muito mesmo. Hora... Por exemplo, você deve ter já aprendido a escala de Dó maior, né? Você pode começar com o Over the Rainbow em Dó. Ó, o Dó aqui no quarto dedo na corda Sol. Você vai ter que fazer a oitava até o Dó, né? Se você tem um professor, pede para ele escrever alguma música baseada na escala que você está fazendo. Isso eu incentivo muito meus alunos a fazer isso, né? Geralmente eu escrevo para eles fazer mesmo, tocar alguma música baseada naquela escala. Porque aí já consegue aprender alguns ritmos, golpes de arco, mudanças de posições às vezes, entendeu? Então, isso ajuda muito a desenvolver a musicalidade também. E sentir mais o instrumento, os saltos que tem, de por exemplo, essa música já tem um salto de oitava, né? Dó até aqui, aqui, né? Aí eu costumo também trabalhar a sonoridade, que a pessoa pesquisar a sonoridade que ela quer ouvir, entendeu? Porque no começo fica um pouco raspada, né? Aí eu verifico, não, ó o arco, pra cá, pra lá, entendeu? Aí vai melhorando esses detalhes. Então pede pro seu professor, alguma pessoa que te orienta, escrever alguma coisa. Ou achar alguma coisa, é porque na internet é complicado achar algo fácil, assim, clave de Fá, né? Específico, então, sei lá, achar muita coisa em clave de Sol, pelo menos que eu vejo. Como eu leio clave de Sol, eu pego, transponho, ou toco na mesma altura, enfim... Entendeu? Mas para quem está iniciando já é mais complicado isso. Manda um trecho do Agson Day, oferece. Para minha amada esposa, Jacimone. Deus abençoe, Jacimone. Deus abençoe vocês. Vamos lá. Te acompanho e tenho aprendido muita coisa legal. Oh, que legal, fico muito feliz por ter acompanhado aí o meu trabalho, né? Vou encerrar a live e aí nas próximas lives a gente vai tirar mais dúvidas, tá, pessoal? Se tiver mais dúvidas, escreva nos comentários, acessa os links que tá na descrição desse vídeo. Também pode me seguir no Instagram lá, às vezes eu posto algumas coisas no Instagram. Confira meu último vídeo lá do Instagram, tá bem divertido. Tô tocando violoncelo e bateria ao mesmo tempo. Dá uma olhada lá que vocês vão rir. Bom, Deus abençoe vocês. Tenham um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. Lucas, obrigado pelas dicas. Não me arrependo de ser inscrito. Oh, obrigado, hein? Valeu. Obrigado. Vou procurar. Se tiver, me envia. Tá bom, Alexandre? Me envia um e-mail, tá? Cássio, Diogo, paz de Deus, amém? Muito bom suas dicas. Muito obrigado. Vou mandar e-mail. Você me manda as partituras também. Pode mandar e-mail lá, pessoal. Mas envia um e-mail pra mim. É mais fácil. Do que eu não vou conseguir anotar, tá bom? Meu e-mail é boasmusica@hotmail.com, tá bom? E mais uma dúvida. Dá umas explicações sobre a angulação do cotovelo, do braço esquerdo na hora de tocar as cordas agudas.
É bom comprar violoncelo pela internet? Fala sobre preços. Bastante dúvida, hein, pessoal? Eu gosto do cotovelo, tem que pensar algo natural, né? Tem a inclinação do violoncelo, que é um pouquinho pra cá. Fazer algo de natural, não pode levantar muito, que eu percebo, às vezes muitos alunos vão tocar nas cordas agudas, levanta muito o ombro em vez do cotovelo, entendeu? Então, ombro, certifique-se que o ombro esteja bem relaxado, tá? Aí aqui você vai variando, ó. E o ombro tá relaxado. Não fazer isso aqui com o ombro, tá? Cuidado para evitar tensão. Basicamente é isso. Outro momento eu tento fazer mais, eu tento explicar melhor, tá? Que a gente vai iniciar a live já. É bom comprar violoncelo pela internet? Então, é como falei antes, tem hoje evoluíram muito com a construção dos instrumentos, então tá mais confiável comprar, né? E é importante você fazer os ajustes, né? Os principais ajustes. Na descrição desse vídeo eu coloquei lá um vídeo que eu fui no luthier, que ele dá os principais ajustes do violoncelo, que é muito importante, tá bom? Patrícia Evandro, valeu, boas! Não demora para voltar, hein? Beleza, Xanda, amém? Você faz um teste colocando uma conta na fé e na lâmpada para não ficar com a luz refletindo. Ah, entendi, tá refletindo tá a luz. Beleza, vou me atentar a isso aí. Beleza. Valeu. Cansei. Carlos Alberto, amigo, você podia me doar um violoncelo? Tô aprendendo. Ô, Carlos, tudo bem? Eu tenho violoncelo, mas estou vendendo, não estou doando, tá? Caramba, a mensagem foi errada. Se possível, testa colocar uma folha na frente da lâmpada para não ficar refletindo na frente. Beleza. Tá refletindo, né? Agora que eu me atentei. Aqui tem um espelho aqui do lado, que ele reflete a luz. Então acho que é isso acontecendo. Além da luz aqui em cima. Quando você tocar por perto, dá um toque para ver você. Beleza, Patrícia Evandro? Qual local que você está? Bom, para encerrar, vou tocar uma última música. Feliz Natal para vocês. Poxa, podia conversar sobre valores. Me manda um e-mail, tá bom? Ou meu WhatsApp. Eu acho que na descrição do vídeo também deve estar meu WhatsApp, meu contato, eu acho. Em alguns vídeos deve estar, tá bom? Vamos lá. Thank you.
É isso aí, pessoal. Se você gostou dessa live, desse vídeo, deixa seu like, tá? Compartilha com seus amigos, tem bastante dicas aí. Tá bom? Eu fiz uma surpresinha pra vocês aí, toquei o prelúdio, né? Tá? Esse violoncelo é de marca alemã. É um violoncelo alemão, não tem etiqueta, então não sabe quem foi o luthier que fez. Mas é um violoncelo bem legal. Tá bom? E aí na descrição desse vídeo tem alguns vídeos aí que eu tô colocando cavalete nele. Dá uma olhada, tá? Quando crescer, quero ser com você. Valeu, Lucas. Show, valeu. Então, você é a live. Deus abençoe todos vocês. Tenham um ótimo ano novo aí. Se der, eu faço mais live essa semana, tá bom? Espero fazer. E outra coisa que eu queria só comentar. Eu preciso fazer um vídeo que eu prometi em uma das lives. Que quando eu completasse 3 mil inscritos, eu iria tocar violoncelo em lugares inusitados. Então, eu quero que vocês comentem nos meus vídeos, tá bom? E enviando sugestões de onde que eu poderia tocar. E aí eu vou anotar essas sugestões e aí tentar tocar nesses lugares. Então, a ideia é tocar violoncelo em lugares inusitados, ok? É um vídeo que eu preciso fazer, conforme o prometido, que eu prometi, queria fazer um vídeo tocando em lugares inusitados se eu completasse 3 mil inscritos até o fim do ano. E já passei de 3 mil, já tá... Estamos bem avançados, espero que chegamos aos 4 mil aí, logo, logo. Tá bom? Compartilha esse vídeo, compartilha com seus amigos, tá? E se inscreva lá, me siga lá no Instagram também, tem uns vídeos legais lá, tá bom? Então até uma próxima, pessoal. Deus abençoe vocês, tenham um feliz ano novo! Ah, minha casa é inusitada. Se tiver algum lugar inusitado na sua casa, de repente a gente pode conversar. Legal. Deus abençoe. E até uma próxima. Tchau.